Olá, Gilson, tudo bem? Bom dia, tudo bem? E você, como que você tá? Saúde, física, mental, tá tudo bem? Eu sei, mas tá todo mundo assim, viu? Eu falo que hoje em dia é muito discurso de ódio, não é? O tempo todo, né? Muita comparação nas redes sociais. Então tá todo mundo ficando doente, ansiedade, né? Mas não contro... a gente tem que tentar se controlar e tentar focar nas coisas que nos faz bem, né? Às vezes uns filhos, às vezes sobrinho, às vezes cachorro, gato, mas a gente tem que tentar focar, porque a felicidade plena é uma utopia, né? Ela não existe, né? É verdade. São os problemas da vida, Não tem jeito. esses casos imobiliários que a gente tem, tira o Tira, resto tira do assim, caminho que a mexe com a nossa gente tem cabeça, né? e o emocional vai pro Vai, lixo, mexe sim, mexe né? sim.
E aqui Mexe. eu até esse ano já conversei com o senhor uma vez, não sei se o senhor recorda, porque com toda certeza tem muita demanda para o senhor, mas eu conversei com Eu o sou bom de senhor. fisionomia, eu guardo, né? Não esqueço mais. Às vezes o assunto eu não recordo, mas eu sou bom de fisionomia. Lembro sim, lembro do amigo sim. Aí eu até adiantei um pouco do assunto com o senhor, o senhor, no caso, recomendou fazer o usucapião e tudo, só que ficaram algumas dúvidas e no meio tempo, nesse meio tempo, de lá até aqui, surgiram assim, reviravoltas no caso, tanta confusão, porque é um caso muito complexo, Eu sei. né? Em que eu vou ter que relembrá-los a respeito do Fica à caso vontade, para que a viu? gente Quando tivesse possa aqui na minha encontrar um frente, ponto tomando um cafezinho comigo aqui, tá bom? de habilidades. Conta comigo. Bom, tá, tudo bem. Bom, vamos lá. Olha, a área em questão ela tem como origem o registro do governo do Estado. Na década de 80, o governo do Estado abriu a matrícula e foi arginando para terceiros, né? Só que o governo do Estado, ele de certa forma valida algumas transmissões, outras não valida. Em certas situações ele determina que o consumidor vá lá junto ao governo do Estado para regularizar novamente, para ter arrecadação de novo. Aqui no estado do Piauí é assim. Então, o que acontece? Surgiram sobreposições de outros imóveis, de outras origens, distantes até, e sobrepondo a terra do cliente. O cliente tem a posse, foi cerca de, desde o ano 2000 que ele está na posse do imóvel. Ele fez a abertura das áreas e tem plantado desde então. Ele, a família dele, o irmão, a esposa e a cunhada, né? Algumas partes já arrendaram, mas mantém a posse indireta, né? De certa forma. Então, o que acontece? Ele pegou, vieram os gaúchos começaram a grilar o imóvel, jogando registros de outros imóveis sobrepondo a terra do governo do estado, Nossa. certo? Isso aí são várias, são uma, duas, três. Acho que são as três demandas, eu acho. Tem uma coletiva e duas individuais. Tá. Tá? Então, está em tramitação. Essa coletiva teve extinção agora, julgamento de extinção por abandono da causa. Não promoveram atos de diligência, alegaram que não foram intimados. Mas, enfim, não é o caso aqui. É questão para outras conversas. Então, apelaram, inclusive, eu estou preparando até as contrarrazões da apelação. Mas o que acontece? Um desses casos que é nitidamente grilado, entendeu? É da mesma origem. Aí o governo do estado, ele tem uma intimação aberta para se manifestar, se tem interesse ou não a demanda. Ele já se manifestou no início do processo, mas agora não. Aí fica naquela enrola, né? Tem interesse, não tem interesse. E tem uma demanda que é mais complicada, que o estágio de desenvolvimento processual já está bem adiantado. A parte autora tem a origem do registro do imóvel dele a 39 quilômetros de distância do local do litígio. Não foi feito uma perícia, não foi feito nada, só nem audiência não teve. Era para ter feito a perícia, mas o juiz sentenciou antecipadamente o MEP uma ação possessória. Então ficou, mas isso eu também, já na contestação e outras petições antes do julgamento da sentença, eu já estava alegando tudo isso. Tem esse erro, tem esse deslocamento. Tive que constar isso, né? Aqui a corrupção é um pouco grande e a gente tem que ficar peticionando constantemente, sobrepondo o documento o tempo todo. Aí assim, o processo fica do tamanho do mundo. E aí o que acontece? Ele pegou e julgou antecipadamente o mérito e deu ganho de causa ao autor. Foi apelação, tive um efeito suspensivo, eles conseguiram reverter a situação e mantiveram no acórdão. Embarguei, tive efeito suspensivo, mas depois, de novo,
Então entrei com o RESP. O RESP foi Fez o resto, dado, fez o um recurso especial. foi isso. O RESP foi para o STJ, está subindo agora, essa semana, para o STJ, né? E só que aí o que acontece? Eu queria até gravar essa reunião aqui com você, para mim poder fazer algumas Claro, fica à perguntas. Eu não sei vontade, se doutor. Fica à grava. vontade. Como é que grava isso aqui, doutor? É, o doutor pode ligar o Posso celular? levar? O doutor está fazendo pelo celular ou pelo computador? É pelo celular. Pelo celular? Na verdade, se o doutor tivesse pelo computador, ligaria o celular para gravar. Ficaria mais fácil, né? Não, mas aqui eu posso providenciar isso aqui. Então, eu vou explicando, Tá bom. né? Então, ele fez o quê? Eu vou mandar o link para aqui Pode pro mandar, outro sim. número. Se quiser compartilhar alguma coisa, também dá na plataforma, viu? Fica à vontade. Então, hoje o que nós temos em andamento é o RESP. O recurso extraordinário que o doutor fez também ou só o RESP? Travou, né? O suco tá soltinho.
Caiu, não voltou mais, cara. Eu ia sair bem na hora do correio, ainda bem que eu acordei. Voltou mais. Ó, eu mandei mensagem pra ele e ele não me respondeu, mas vai ter que ser por aqui, senão vai atrasar não, a noite. Não tem jeito. Vambora, tá? Cara. Vê se dá certo. Ele queria gravar, ele começou a apertar, porque às vezes ele apertou alguma coisa, né? Disponível, apertou. Ele respondeu alguma coisa? Não respondeu, cara. Vamos lá. Estamos tentando por aqui. Pelo vídeo. Ele precisa dar pelo menos um hoje. É. Mesma pessoa, cara. Porque ela tava outro nome, né? Tava outro nome. Será que ele aquele era o advogado e esse é o cliente? A parte, pode ser, cara. Pode ser. Ele já passou com a gente uma vez, viu? O Júnior mesmo. O Júnior mesmo? Eu tô com esse número. Eu não que tenho coisa. Outro número. Bom, cara. Vou tentando. Tá bom, cara. Você me fala. Porque... Então depois eu vou lá no... Tá bom. No... Ah, agora deu certo, hein? Agora deu certo. Tá bom, doutor Gilson, não tem problema, tá? Tô à disposição aqui. Você ganhou mais que o professor, ganhou um amigo aqui. Tá bom, fica à vontade, viu? Que isso? É, fica tranquilo, eu tô aqui pra ajudar, viu? Se sinta à vontade, tá? Verdade. E me fala uma coisa, doutor. Então, hoje nós temos um recurso especial em andamento. O doutor não chegou a propor recurso extraordinário. Não, né? Ah, tá. Olha só. Não, mas o recurso especial foi o outro, em virtude do ter peixe com a dourada. Olha que coisa de minutos, né?
13 minutos. Verdade. Inclusive, essa é a linha da Súmula 487, né? Do Supremo, né? É, verdade. Agora, o doutor pensou no uso capião em matéria de defesa? Eu falo muito, doutor, para os alunos, para os colegas advogados, né? Infelizmente, acho que nós estamos vivendo a pior fase do Poder Judiciário. Nunca foi bom no Brasil, né? Sempre existiu corrupção, má vontade, pouco caso, mas hoje está demais. Hoje é nítido, né? Que o juiz não lê a peça, usa copia e cola, põe um assessor para julgar no lugar dele, assessora. Está muito ruim, né? Os erros são absurdos. Sempre tivemos erros, mas hoje erros absurdos. Os juízes colocam muitos advogados contra o cliente, cliente contra o advogado na sentença. Estamos num momento muito complicado, né? Conturbado. Né? Sim. Mas eu não deixaria de fazer esse uso capião para poder usufruir da matéria de defesa, a súmula 237, viu, doutor? Mas aí colocaria esse uso capião aí à parte? Faria a parte. Faria uma ação autônoma. Esse uso capião é uma ação declaratória, não é? Então, o doutor faria uma ação sem distribuir por dependência, algo assim. Seria totalmente autônomo. Eu sei, mas do réu contra o autor ou da esposa, do cunhado, do irmão? Na verdade, não teria réu, né? Como é uma ação declaratória... Eu tô falando assim, o meu cliente, que no caso é réu, é o réu da ação principal, né? O doutor poderia fazer no nome dele, né? E se tivesse uma outra pessoa da família que mora no imóvel, também poderia usar essa estratégia também. Hoje, quem mora no imóvel hoje? Olha, esse imóvel, na verdade, como ele é de produção de grãos, ele é destinado à produção de grãos, eles não residem continuamente no imóvel, né? Eles vivem daqui do estado do Piauí para o estado do Paraná e fica nesse trajeto. Eles teriam, né, mais ou menos uma posse alternada. Eles frequentam o local, né? Sim, mas ela é contínua. Legal. Porque a produção de grãos, ela é contínua desde então. Isso é bom, isso é bom porque eles têm uma espécie de posse mista, né? Ela chega a ser um pouco direta e um pouco direta. Então, daria para usufruir da posse qualificada para os campeões. Isso é bom, isso é bom. Só que aí o problema é aquela questão, porque... A esposa, ela não tem tantas provas assim, né, de prova de posse. Tudo é geralmente, no caso, no nome do marido. Entende? E aí ela fica como aquela ortoga uxória, né? Para, no caso,
para ela, né? De prova de posse. Aí fica um pouco complicado nesse Mas sentido o doutor aí. Poderia também, não sei, uma alternativa, o doutor poderia trabalhar com declarações, porque é claro que o mundo ideal do uso campeão, a gente quer água, luz, nome, né? É, contas de consumo, mas existem outros meios para a gente consertar isso, né? Então, talvez pessoas que assinassem uma declaração, quando eu falo pessoas, uma, duas, três, né? Que assinassem uma declaração dizendo que ela tem a posse, reconhecendo firma, através de uma declaração simples, né? Talvez uma declaração de ciência apenas. Eu acho que seria interessante, doutor. Por quê? Trabalhar com um usucapião é uma ação autônoma, não tem réu. É uma ação declaratória e não precisa ser por dependência. Dá para trabalhar muito bem a súmula 237 do Supremo. Então a gente consegue evitar uma emissão de posse, consegue evitar uma reintegração, apenas com o usucapião, né? Peticionando no outro processo. O usucapião distribuído e peticionando no outro processo. Nesse caso aqui, veio a calhar o seu argumento, porque assim, como ele protocolou um cumprimento provisório de sentença, né, e foi impugnado respectivamente, no caso, a ação de usucapião protocolada por ela, pela a cliente, no caso, a esposa dele, ele tem efeito automático de, no caso, suspensão desse cumprimento? Na verdade, não tem um efeito automático, mas tem um efeito muito efetivo, né? É, quando você distribui o usucapião, não adianta pedir o usucapião para que seja ocorra a suspensão da emissão, da reintegração. Então, qual que é a situação? Como nós vamos tentar resolver isso? Distribui o usucapião, dentro do usucapião menciona a súmula 237, após a distribuição, no mesmo dia ou logo após, vai lá e peticiona no processo de reintegração. Reintegração e emissão, mesmo em fase de cumprimento de sentença. E aí você pede a suspensão dessa decisão, desse mandado, até que seja julgado o usucapião com base no artigo 319 do Código de Processo Civil. Certo, certo. E aí o interessante, doutor, que você vê, vai abrindo portas, né? Além do usucapião normalmente gerar suspensão, o que pode acontecer também e tem dado certo? O doutor consegue amanhã ou depois trabalhar com uma... Se não der certo essa estratégia, tem uma carta na manga que é um embargo de terceiro, com o usucapião distribuído mais forte, mais fortalecido. Porque assim, os embargos de terceiro teve uma audiência de justificação prévia em que foi escutado, no caso, o irmão dele, né, que também é autor, embargante. E agora, na querela, vai ter audiência agora terça-feira para ela, só dela. Só dela. Não tem uma testemunha, só dela. Tem que prepará-la aí nesse sentido aí da querela nulitatis em razão de não terem sido citados. Né? Aí onde também vem a minha dúvida é nisso daí, né? Será se tem uma efetividade a querela nesse sentido aí? Por isso eu sei que o doutor está trabalhando muito bem, né, em grau recursal, está trabalhando bem, na verdade está lutando, mas eu não abriria a mão, porque o usucapião a gente tentaria outra forma. Eu entendo, mas é porque por ser uma questão um tanto urgente, veio a lembrança agora, a lembrança da audiência de terça-feira, né? Aí eu queria saber, não, porque eu quero retomar o assunto da usucapião. É porque eu queria aproveitar logo a deixa para ver com o senhor se, no caso, teria alguma efetividade nisso, a querela. Entendi. E assim, como ela não foi citada, e nem no caso, o irmão dele, porque o memorial do autor da ação principal sobrepôs a terra de ambos, sem ser intimado, sem ser citado para se manifestar na ação. Entendi. Eu falo do usucapião porque hoje o doutor conseguia trabalhar muito bem, de forma urgente, o artigo 313 do CPC, que são aquelas hipóteses de suspensão. 313. Tá. O doutor ia fazer. Na verdade, o doutor distribuiria o usucapião mencionando a súmula 237, aí iria lá no processo, mesmo em fase de cumprimento de sentença, peticionar, até despachar com o juiz, se o doutor conseguir, para pedir a suspensão, com base no 313. Por quê? Porque nós temos várias situações aí que o 313 permite suspensão do processo. E aí o doutor faria o quê? O uso do 313 e do 314.
Porque o 314, ele deixa claro que durante a suspensão é vedado a praticar qualquer ato, né? Então, seria uma forma do doutor conseguir essa suspensão, né? Para ganhar tempo, né? Sim. É o que eu estou buscando. Porque eles querem, no caso, retomar a questão da produção, que já está com a janela abrindo para a questão de preparo de solo e aquela coisa toda de insumo, né? Então, eles estão, no caso, ansiosos por isso. E também tem a questão dos contratos anteriores com o banco, com as trading. E, no caso, arrendatário também. Arrendatário já antecipou que não vai pagar a renda, porque não tem como colher, então não vai ter como ter renda. É. E aí complica até a questão dos meus honorários também. E aí, aí complica até para mim nesse caso aí. Mas é sempre assim, né? O cliente, ele exige a batalha, exige a luta, exige o tempo, né? Mas na hora que tá errado, agora não, consigo te pagar, doutor, porque agora que eu perdi o imóvel, a posse, eu vou ter que ir lá, né? É, vou ter que alugar um imóvel, é difícil, né? Advocacia, depois fica o pessoal na internet, né? Esse pessoal que nem advogado é, carturário, vendendo uma coisa que é fácil, que é simples, que é rápida. Que baboseira, né, doutor? É, aqui tudo é muito difícil. É tudo muito difícil. Complicado, eu falo que não é só desviar dos leões, né? É desviar das antas, né? Uhum. Não é assim? Sim, sim. E, mas, inclusive, doutor, eu até, no caso, eu estou preparando aí uma petição de efeito suspensivo ao RESP. Ao RESP. Né? E com argumentos bem sólidos sobre a questão da todo o histórico de posse dele e o desvirtuamento, né, da súmula 487. Porque se não houve a aplicação correta da súmula, o STJ, como um fiscal da legislação infraconstitucional, ele tem que ir na própria, no caso, na aplicação de súmulas, tanto do próprio tribunal como do próprio STJ, do próprio Supremo, em sua competência, ele tem que fazer o quê? Julgar conforme os casos que são apresentados a ele. Mas eu tenho um temor muito grande em relação da súmula 7 aí, porque no caso já seria entendido como no caso análise de provas ou reanálise de fatos. Aí é complicado nesse sentido aí. Por isso, doutor, eu não abriria a mão. Eu acho que, claro que a gente tem que tentar em esfera recursal, suspensão, né? Tem que tentar. Acho que a intenção é ganhar tempo e segurar eles na posse. Mas o usucapião cairia com uma luva. E eu entendo também, né? Porque às vezes a gente se esforça em fazer o usucapião, que é uma ação nova, e o cliente precisa entender que é uma ação nova. Novos honorários, né? É outro juiz, é outro processo. Tem o mesmo fim, tem o mesmo objetivo, mas é outro processo, né? E eu entendo também que tem esse lado também, né? Mas é uma carta na manga, né? É uma carta na manga e uma carta forte, né? Eu vou fazer assim, não tem jeito. É a gente que acaba bloqueando, é muita coisa, muita informação, né? Tudo é possível. Tudo é possível. Verdade. Inclusive, ontem também foram presos dois juízes em Tocantins, né? Em Palmas. Está cada vez pior, né? Muita corrupção, muito pouco caso.
Mas aí que tal? O doutor, nesse caso, vai fazer o uso capião com pedido alternativo de domínio útil. Porque está pacificado, né, que é possível o uso capião de imóveis públicos em diversas situações, desafetados, sem destinação social. Mas aonde o doutor está advogando, existe um entendimento mais conservador. Então, o que que o doutor faz? Estrategicamente, encaixa o uso capião de domínio útil. Doutor, qual o livro que o doutor tem? Tem o vermelhinho? Mas de uso capião? Eu acho que eu faço menção nesse livro, sim. Que edição que o doutor tem? Então eu acho que tem menção, sim. Menção, sim. O uso capião de domínio útil, o STJ chegou à conclusão que é possível, né? Então você não consegue a propriedade, mas vai fazer constar na matrícula uma averbação que você tem o domínio útil. Na prática, você se torna proprietário, né? A venda, se você quer fazer a venda, você vai ter que fazer essa venda através de uma cessão de direitos de domínio útil. Mas é muito interessante e é uma tese muito boa, muito forte, né? Muito atualizada, né? Seria uma ação de usucapião declaratória, não tem réu, então não é em face de ninguém, contra ninguém, e é o usucapião normal, né? O que vai mudar é que o doutor, lá nos pedidos, vai trabalhar com o pedido, a possibilidade de usucapião de domínio útil. O doutor vai bater nisso, né? E também na fundamentação, né? Na fundamentação também. Constaria. Na verdade, a matrícula, se de fato é do governo do estado, continuaria sendo do governo do estado, mas porém, diante da posse dos requisitos, se tornaria possuidor do domínio útil. Ou seja, vai constar na matrícula esse gravame, né? Eu gosto, nesses casos, de trabalhar com pedido alternativo. Excelência, requer a usucapião para que se torne proprietário. Caso não seja o entendimento, que se torne detentor do domínio útil, né? Eu acho que vale a pena fazer esse pedido de forma alternativa, né? Tá. Ah, tá. Entendi. Seria isso, seria isso. E o doutor vai trabalhar com o quê? O doutor poderia trabalhar só com o pedido do usucapião do domínio útil, né? Poderia. Mas eu acho, estrategicamente, onde o doutor está advogando, acho melhor fazer o pedido alternativo, né? Requer a usucapião da propriedade ou, caso não seja o entendimento de Vossa Excelência, o usucapião do domínio útil. Porque o imóvel, né? O usucapião de imóvel pertencente à União, é muito importante trabalhar com domínio útil, porque se não der uma coisa, dá outra, né? Tem vários julgados procedentes em relação ao domínio útil e vários julgados parcialmente procedentes, ou seja, a própria parte perde a propriedade, mas o Poder Judiciário dá parcialmente porque dá procedente o pedido para declarar o usucapião somente sobre o domínio útil do imóvel objeto da demanda, né? A nota, doutor, tem um RESP,
Até de minha participação, um aluno meu, anota aí, é o RESP 575 572. Recurso especial 575 e 572. A relatora desse caso na época era a ministra Nancy. E esse caso cai como uma luva para o doutor. Por quê? Porque é ação de usucapião de imóvel pertencente à União, porém, né, na sentença, o juiz julgou parcialmente procedente o pedido para declarar o usucapião somente sobre o domínio útil do imóvel objeto da demanda. Então, acho que cai como uma luva, viu? Eu sei, fica mesmo. Eu sei. Eu sei. Infelizmente, né? Nossa. Meu Deus do céu. Não. Mas o doutor está fazendo tudo com muito amor, com muito zelo. Eu acho que o que eu faria de diferente, com muito carinho, muita propriedade, porque já deu certo, seria mesmo, né? Seria, de fato, a distribuição do usucapião, né? Eu estou à disposição, se o doutor precisar fazer a correção da peça, tá? Eu tô à disposição, conta comigo, viu? Antes da audiência. E eu estou à disposição. Se quiser mandar a peça pelo WhatsApp, eu olho, tá? Você tem um amigo aqui, mais que um professor, uma pessoa que quer o seu bem, quer o seu sucesso, viu? Tá. Tá. Então, a extra.
Talvez não foi legal. Na contestação não foi legal, né? A estratégia, eu acredito que o doutor só vai conseguir suspender de fato esse cumprimento de sentença, porque nós estamos falando do primeiro caso ainda, né? É, de fato, são vários conexos, né? Ah, é outro caso. Ah, tá. Então, nesse. Isso, entendi. Entendi. É, na verdade, como o uso capião é uma ação autônoma, então, na verdade, o doutor vai distribuir, mas não pode pedir suspensão dentro do uso capião. Vai ter que sempre pedir no próprio processo mencionando o número do uso capião. Entendeu, doutor? Entendi. Entendi. Ah, tá. Tá. Então, Milton Felipe. O uso capião vai ser feito no nome do Nelson, né? É, eu faria. Porque quem que tem essa posse junto com o Nelson, doutor? Doutor. A esposa dele. Aparecido. A dona Nádia, ela não aparece nos polos das ações, né? Então eu poderia fazer a ação do uso capião no nome dela. Fazendo o nome dela. E como é casado, ele é de consórcio necessário, né? Para conseguir tirar ele do polo da ação, o que que vai ter que ser feito? Vai ter que ser feita uma declaração de ciência que ele não tem interesse na ação do escapião dela. Não pode abrir muito, né? Não tem interesse na ação do escapião dela. Deixar claro que é só o escapião. E aí junta essa declaração para tirar ele do polo. Seria uma saída interessante e inteligente, viu? Então a distribuição no nome dela. Agora a carta na manga, olha que interessante. Uso capião no nome da Nádia. Faz a distribuição mencionando a súmula 237. O uso capião seria o do 1238 do Código Civil. Então o uso capião seria do 1238 do Código Civil mais o enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. Esse é o nosso uso capião, nossa estrutura.
com a súmula 237, nome da Nádia. Por outro lado, nós depois de distribuir o usucapião, vamos lá e vamos peticionar no cumprimento de sentença, falar, ó, tem um usucapião em andamento, tem que suspender a emissão da posse, tem que suspender o cumprimento de sentença, conforme artigo 313 do CPC. E aí nós temos uma carta na manga, que é, se o doutor quiser, porque não deu certo, se aconteceu de não travou essa emissão, o doutor consegue fazer o aparecido, consegue fazer um embargo de terceiro, né, em nome do aparecido, para suspender também essa emissão. Ah, tá. Ele faz parte, então não tem jeito. Entendi, então não dá. Então teria que a nossa estratégia, que é a única que nós temos, que não é aventura jurídica, seria fazer o usucapião em nome da Nádia. E aí, depois da distribuição do protocolo, vai lá tentar suspensão via petição, via despacho, né? E tem tudo para dar certo, hein? Teria que ser. Teriam que ser duas ações do usucapião. E a planta, né? A planta não sei se já foi feita, ou se já tem, mas ela tem que separar os terrenos, né? Tem memorial? Dá pra usar, né? É. Agora, doutor, essa estratégia que nós falamos aqui, explica para o cliente, é a única estratégia que é mais segura, menos onerosa, né? Mas é a única que pode causar resultado. E o cliente tem que entender também que é uma ação nova, tem que acertar o doutor, os honorários, porque às vezes faz confusão, né? Na cabeça da pessoa, mas é a mesma coisa, o propósito não é ganhar tempo, né? É deixar o imóvel? Sim, mas é uma outra ação, é uma outra taxa judiciária. Se não conseguir isso é gratuito, é outras custas com citação, é um outro honorário, né? Tem que entender isso, né? Olha, doutor, uma ação dessa, hoje, ela custa, no mínimo, R$13.500. Hoje a ação de usucapião, no mínimo é R$13.500. Isso é o valor mínimo da hora técnica trabalhada, porque se o doutor fosse cobrar com base no valor do imóvel, ou se for cobrar, é de 10% a 20%. Né? Então, no mínimo é R$13.500. Se for trabalhar com base no valor do imóvel pela complexidade ou pelo valor do negócio, de 10% a 20% do valor do negócio. Ou muita, viu? Muita. O doutor é um herói de assumir o caso, porque tem muitos não assumiriam. É cansativo, estressante. É. Tá bom. Pode. Pode sim. O doutor pode mandar pelo WhatsApp, ou melhor ainda, né? Se o doutor tiver a oportunidade de marcar a mentoria, manda a peça antes, porque eu consigo já ler a peça, e aí eu consigo explicar para o doutor tópico por tópico e fazer o advogado do diabo também, tá? Então, fica a critério do doutor. Se quiser, pode marcar com a Camila, é um prazer te ajudar, viu? O que o doutor pode fazer, o doutor pode duas estratégias, né? No usucapião, o doutor pode abrir um tópico e pedir prazo suplementar para juntar documentos.
Porque se o doutor se concentrar na peça e nos documentos, escanear, olhar, checar, vai demorar. Então, distribui os capião com prazo suplementar de 30 dias, com pedido de prazo suplementar de 30 dias, para juntar os documentos depois, entendeu? É uma estratégia boa. Em relação à audiência, o doutor pode peticionar pedindo que a audiência seja reagendada, e que seja feita de forma online. Vale a pena tentar? Nossa. Eu orientaria o doutor tentar remarcar essa audiência de novo, viu, doutor? Informando que o caso clínico dela é um caso grave, né? Ela está fazendo tratamento, não está passando bem. Diante disso, requer que seja remarcada a audiência ou que seja feita de forma online. Tá bom. Não sei. É difícil, né? É difícil. E é por isso a advocacia é maravilhosa, é apaixonante, mas é cansativa, né? Ela é cansativa. É difícil. Eu tô à disposição. Você me chama, tá? Qualquer coisa eu tô aqui. E me deixa par aí do caso, porque eu tô torcendo muito pro doutor, tá? Doutor, fica com Deus, tá? Prazer revê-lo. Saúde, viu? Saúde, paz, amor, tá bom? Tchau, fica com Deus. Tô aqui. Tchau, tchau.